Now, we must be ready for a new danger, the atomic bomb. First, you have to know what happens when an atomic bomb explodes. You will know when it comes. We hope it never comes, but we must get ready. It looks something like this. There is a bright flash, brighter than the sun, brighter than anything you've ever seen. If you are not ready and did not know what to do, it could hurt you in different ways. It could knock you down hard or throw you against a tree or a wall. It is such a big explosion, it can smash in buildings and knock signboards over and break windows all over town. But if you duck and cover like Bert, you will be much safer. You know how bad sunburn can feel. The atomic bomb flash could burn you worse than a terrible sunburn, especially where you're not covered. Now, you and I don't have shells to crawl into like Bert the Turtle, so we have to cover up in our own way. First, you duck, and then you cover. And very tightly, you cover the back of your neck and your face. Duck and cover underneath a table or desk or anything else close by. You may be in your schoolyard playing when the signal comes. That signal means to stop whatever you are doing and get to the nearest safe place fast. Always remember, the flash of an atomic bomb can come at any time, no matter where you may be. Se as bombas atômicas de Herbert George Wells não existiram, então o que destruiu Hiroshima e Nagasaki? Vamos dar uma olhada no resultado. Seria esta Hiroshima? Ou esta? Ou ainda esta? Novamente, qual a diferença entre as bombas atômicas de Herbert Wells e as bombas de fogo tradicionais? Quando dizemos bombardeio de fogo, ou firebombing, ou bombardeio de carpete, carpet bombing, queremos dizer que o terreno foi alvejado com M-47s e M-69s. De acordo com a Wikipedia, a bomba M-47 também pode ser usada como um dispositivo incendiário. Uma mistura de borracha e gasolina pode ser usada em campo para produzir uma bomba incendiária rudimentar. Uma mistura de fósforo branco e gasolina gelatinosa também produz uma mistura inflamável. E também a respeito da M-69, é uma bomba incendiária que foi usada em ataques aéreos no Japão e na China durante a Segunda Guerra Mundial, incluindo o bombardeio de Tóquio em 1945. A bomba usava napalm como enchimento incendiário, melhorando os designs interiores, que usavam enchimentos de termite ou magnésio, que queimavam mais intensamente, mas eram menos eficientes em termos de energia e peso, e eram mais frágeis de extinguir. Uma M-47 é uma bomba de óleo gelatinosa de 45 kg, e cada bombardeiro B-29 carregava 182 delas. Uma M-69 nada mais é do que uma bomba de gasolina gelatinosa de 2,72 kg, 1.520 por aeronave. E também alguns B-29 carregavam altos explosivos para deter os bombeiros japoneses. É mais fácil contar as maiores cidades que os Estados Unidos não bombardearam. Uma delas é Kyoto. Por que o governo dos Estados Unidos, controlado pelos sionistas, gastou US$ 2 bilhões em 1942 com essas bombas atômicas caríssimas de Herbert Wells, se bombardeio de carpete funcionava bem? Por quê? Para amedrontar a população mundial e os governar pelo medo, com certeza. Hiroshima e Nagasaki foram escolhidas porque estavam entre as últimas cidades em pé e eram, na maioria das vezes, feitas de madeira. Um incêndio poderia incinerá-las ao ponto de parecerem vaporizadas por uma bomba atômica. Mas talvez nossos olhos nos enganem. Talvez precisemos de depoimentos de uma testemunha ocular. With his background as a combat pilot, aeronautical designer, engineer, manufacturer, and military strategist, Major Seversky's advanced viewpoint and opinions are of vital importance to every citizen. Depois de visitar as principais áreas do Pacífico, cheguei ao Japão. Comecei o estudo do qual fui designado fazendo um tour aéreo das ilhas de Honshu e Kyushu, que abrangem a maior porção do Japão industrial. Voei sobre Tóquio, Yokohama, Yokosuka, Nagoya, Osaka, Kobe, Akashi e dezenas de outras cidades e vilas que foram sujeitas a intenso ataque aéreo.
Algumas delas estão tão próximas que parecem sítios industriais quase contínuos. Todas essas áreas de aniquilação apresentavam aproximadamente o mesmo padrão visual. As cidades menores foram totalmente incendiadas. Visto de cima, a cor predominante era o rosado, efeito produzido pelas pilhas de cinzas e entulhos misturados com metal enferrujado. Tapetes rosados semelhantes, causados por carpet bombing, foram espalhados nas cidades maiores, exceto que entre eles havia grandes e pequenos edifícios modernos de concreto em estrutura de fábrica, pontes e outros objetos ilesos que resistiram ao impacto. Muitos dos edifícios, é claro, foram destruídos pelo fogo, mas isso não era aparente do ar. Eu estava amarrado em minha primeira visão a respeito de uma cidade destruída por uma bomba atômica. Preparado para os sítios radicalmente novos, sugeridos pelas descrições empolgantes que li e ouvi, qual foi meu espanto? Hiroshima, vista de cima, parecia exatamente igual a todas as outras cidades incendiadas que observei. Existia um bloco rosado familiar por volta de 3 km de diâmetro. Estava pontilhado de árvores cortadas e postes telefônicos. Apenas uma das 20 pontes da cidade caiu. O aglomerado de edifícios modernos de Hiroshima no centro da cidade ficou de pé. Era óbvio que a explosão não poderia ter sido tão poderosa quanto fomos levados a acreditar. Foi uma explosão extensa em vez de intensiva. Ouvi falar de edifícios instantaneamente consumidos por um calor sem precedentes. Aqui eu vi o prédio estruturalmente intacto e mais. Mastros de bandeiras intactos, para-raios, grades pintadas, sinais de precaução sobre o ar e outros objetos comparativamente frágeis. Na ponte T, o ponto alvo da bomba atômica, procurei o ponto onde tudo presumivelmente foi vaporizado em um piscar de olhos. Não estava lá, ou em qualquer outro lugar. Não consegui encontrar vestígios de fenômenos incomuns. O que eu vi foi uma réplica de Yokohama ou Osaka, ou subúrbios de Tóquio. A receita familiar de uma área de casas de madeira e tijolos consumidos por um fogo incontrolável. Por toda a parte, eu via troncos de árvores carbonizados e sem folhas, pedaços de madeira queimados e não queimados. O fogo foi intenso o suficiente para dobrar e torcer calhas de aço e derreter o vidro até que escorresse como lava, assim como em outras cidades japonesas. Os prédios de concreto mais próximos do centro da explosão, alguns a apenas alguns quarteirões do centro da explosão, não apresentaram danos estruturais. Até cornijas, copas e delicadas decorações externas estavam intactas. O vidro da janela foi quebrado, é claro, mas as esquadrias de painel único mantiveram-se firmes. Apenas molduras de janela de dois ou mais painéis foram torcidas e dobradas. O impacto da explosão, portanto, não poderia ter sido incomum. Se essas observações de Seversky tiverem mérito, isso faria com que 69 cidades japonesas fossem fogo-bombardeadas, ou você poderia acreditar na narrativa oficial de que o B-29 antigamente voou 31 mil pés no ar e jogou a bomba de urânio chamada de Little Boy, que detonou a 1.900 pés sobre Hiroshima às 8:16 da manhã de 6 de agosto e matou 8 mil pessoas instantaneamente. Além disso, você acreditaria que o boxcar B-29 voou uma altitude de 30 mil pés com a bomba de plutônio Fat Man, que detonou 1.650 pés sobre Nagasaki às 11:02 da manhã de 9 de agosto entre as fábricas siderúrgicas da Mitsubishi no sul e a Mitsubishi Urakami no norte e supostamente matou 40 mil pessoas. O general Crawford Sams acreditou na história, mas não inteiramente. Sams era médico, um dos seis homens que comandaram o Japão sob o comando de Douglas MacArthur, de 1945 a 1952. Ele acreditava que a bomba atômica existia, mas indicou que não era muito eficaz. Ele revelou em uma entrevista de 1979 que recebeu ordens de exagerar o seu poder. Não era como uma bomba que disparou e desapareceu. Não há tal coisa.
Há uma carta trazida por este primeiro grupo que veio das Filipinas para o Japão comigo, do Projeto Manhattan, em que o presidente procurava uma nova dissuasão contra a guerra futura, porque o poder aéreo falhou em impedir a Segunda Guerra Mundial. Você sabe, se você tiver outra guerra, o poder aéreo destruirá a civilização. Mas falhou porque nem mesmo colocou a Alemanha de joelhos. O levantamento estratégico de bombas ali mostrou que a produção militar atualmente aumentou, na verdade, durante nossos bombardeios. Então, o objetivo dessa instrução, chamada Carta de Instrução, era: você vai brincar com os efeitos devastadores da bomba atômica. Ok, então fui eu que estabeleci o prazo dessa vez. Qualquer um que esteve em Hiroshima e morreu em 6 meses, ou foi atropelado por uma bicicleta, ou algo assim, seria acreditado à bomba atômica. Atribuir a causa da morte a um grande evento para propaganda. Onde já ouvimos isso antes? Sands continua acrescentando que um de nós, tal de Norman Trenton, conseguiu um padre lá para dizer que acha que 100 mil pessoas morreram quando a bomba explodiu. Bem, não foi bem assim. Nunca houve 100 mil pessoas que morreram. Ok, então quem era esse padre jesuíta? Por que que ele é o porta-voz para a farsa da bomba nuclear? I was in my room, which faces the valley, and suddenly I saw a light, like magnesium light, flashlight, which filled the whole valley, and looking out of my window to find out the reason for this peculiar phenomena, I saw nothing besides this light, and turning from the window to the door of my room, I heard a crash. It may have been 10 seconds after seeing the light, the flashlight. And immediately I was covered with splinters of the window frames and glass sticking into the walls and actually my flesh itself. After a while, we saw a procession of people coming from the outskirts of the city up the valley. Many of them, most of them, were wounded, especially the part of the body which were not covered by clothes, like hands, feet, back. All of us who lived through this experience at the spot estimate the numbers of dead at least as 100,000. Mostly due to structural failure because the fire was just too intense. E esse porta-voz nem consegue lembrar de suas falas. I'm just standing by right now. What is your opinion as to the story that the ruins of the city emit a deadly rain? Well, I think that it's just a rumor. Because I myself and others of us have worked in the city itself immediately after the explosion for several hours and we felt no ill effect at all. Se não havia radiação nociva, então não era nuclear, era? Então se Hiroshima e Nagasaki foram fogo bombardeadas, quando o foram? Para Hiroshima, a resposta curta é a noite anterior. Para essa informação, nos voltamos para a série de 7 volumes intitulada As Forças Aéreas do Exército na Segunda Guerra Mundial. Foi publicada entre 1948 e 1958 como um lançamento oficial do Escritório de Pesquisa Histórica da Força Aérea. Os editores da série foram Wesley Frank Craven e James LeCate. Eles começaram a trabalhar na série durante a guerra com a bênção do presidente Franklin Roosevelt. No volume 5 existe uma tabela detalhando as missões incendiárias contra cidades secundárias. Se descermos, podemos ver que Imabari foi bombardeada no dia 5 de agosto. Imabari fica somente a 56 km de Hiroshima. De acordo com o livro de história de 1977, Ruína dos Ares, hoje à noite, como de costume, os monitores tinham indicações de que o Japão estava prestes a enfrentar outra série brutal de ataques. 30 bombardeiros estavam a caminho do Japão para lançar minas no mar interior. 65 bombardeiros estavam vindo para bombardear Saga. 102 aviões estavam prestes a lançar um ataque incendiário a Maebashi. 261 bombardeiros estavam indo para a área de Nishinomiya Mikage,
111 bombardeiros estavam com destino a Ube, 66 para Imabari. 66 bombardeiros foram para Imabari, na noite de 5 de agosto, e 111 bombardeiros para Ube. Imabari foi bombardeada duas vezes antes, uma vez no dia 26 de abril e a segunda vez no dia 8 de maio. O livro Inferno, do autor Edwin Hoyt, confirma esses ataques, mas também deixa dúvida se Imabari foi completamente apagada no momento que rolava o dia 5. Se isso for verdade, tornaria desnecessário bombardear Imabari. Hoyt incluiu a conversa em um trem que mostra que todos os 66 aviões passaram sobre Imabari e bombardearam Hiroshima. Na conversa, um homem percebe que Imabari não está listado no horário, enquanto outro senhor afirma que Imabari pegou fogo. E então seu pai tinha um negócio de cortinas que queimou também. Ele disse que todo mundo estava morto, mas não havia parada de trem em Imabari porque não havia estação de trem. De acordo com a revista japonesa História Moderna da Prefeitura de Ehime, emitida em 29 de fevereiro de 1988, na madrugada de 8 de maio do mesmo ano, 1945, houve um segundo ataque aéreo e a área ao redor da estação de Imabari foi atingida por ondas 8 vezes antes e depois, matando 29 pessoas, ferindo gravemente 4 pessoas e danificando 140 casas. Mas a cidade inteira não pegou fogo e, de acordo com a revista Imabari City War Disaster Reconstruction de 1971, a cidade foi realmente bombardeada em 5 de agosto. O terceiro ataque aéreo durou muito tempo, das 11h50 da noite do dia 5 de agosto a 1h30 da manhã do dia seguinte, 6 de agosto. Na noite de 4 de agosto, o bombardeio da cidade de Imabari foi anunciado por folhetos lançados do avião inimigo. Em 5 de agosto, o som da explosão se aproximou fortemente do lado superior da cidade, com medo e ansiedade dos cidadãos, e se tornou uma chuva de fogo com o som da explosão em cerca de 60 grandes bombardeios. Foi atacada por bombas incendiárias e pequenas bombas cerca de 10 vezes, por cerca de 1h30. Bombardeios planejados foram realizados um após o outro com sons explosivos e flashes e, em seguida, cerca de 10 minutos, toda a cidade se tornou um mar de fogo. O grande incêndio convidou um grande vento como um tufão, fez barulho e moveu a terra e os cidadãos inalaram a fumaça. Neste dia, o centro da cidade de Imabari foi quase destruído. Entre 340 e 454 pessoas foram mortas. 34.200 pessoas, o que representa 63% da população de 54.341, foram afetadas. 5,98 milhões de metros quadrados viraram terra arrasada. O problema aqui é que, apesar de Imabari ter sido bombardeada de 5 a 6 de agosto, não seriam necessários 66 bombardeiros para causar esse tipo de dano a essa pequena cidade e somente matar 454 pessoas. Ainda é possível que alguns desses bombardeiros tenham sobrevoado a cidade e bombardeado Hiroshima. No entanto, proponho que os verdadeiros bombardeiros de Hiroshima eram os B-29s indo para Ube na mesma noite. Se nos voltarmos para o livro Ruína do Ar e compararmos cada cidade atacada em 5 de agosto com a tabela da Segunda Guerra Mundial das Forças Aéreas do Exército, devemos esperar ver todas as cidades da lista. Temos Saga, Maebashi, Nishinomiya, Imabari, mas não temos Ube. Quando foi a última vez que bombardearam Ube? 1º de julho. O napalm criou uma tempestade de fogo. Então, onde desapareceram aqueles 111 bombardeiros que voaram de Guam na noite de 5 de agosto? De acordo com o livro Assalto Final ao Sol Nascente, de Chester W. Marshall, esses aviões tinham como alvo a refinaria de petróleo de Ube. A fábrica de Ube foi uma das poucas fábricas que permaneceram em alta produção no Japão até que nós, Bombardeiro 315, aparecêssemos. Não só foi destruída em 5 de agosto, mas também afundou quando os diques circundantes foram comprometidos e a área inundada. Aparentemente, uma refinaria de petróleo é suficiente para garantir 111 bombardeiros, mas não o suficiente para garantir um lugar na tabela de cidades bombardeadas da Força Aérea do Exército. Quão grande era essa refinaria de petróleo? Aqui está o antes.
Aqui está o depois. É uma área de 281 hectares, 111 bombardeiros para 281 acres de terra e terra combustível. É isso? Eu acho que não. Onde está Ube no mapa? 121 quilômetros de Hiroshima. Recapitulando, foram necessários 111 bombardeiros para destruir uma refinaria de petróleo e 66 para atacar a pequena cidade de Imabari? Precisamos dar uma olhada mais de perto. Para a comparação, vamos olhar para Tóquio. Em 10 de março, foram necessários 279 B-29s para incendiar 10.112 acres em Tóquio e matar 100 mil pessoas. São 279 aviões que incendiaram 10 mil acres para matar 100 mil pessoas. Imabari foram 66 aviões para 1.477 acres que mataram 454 pessoas. Proporcionalmente, com o número de aviões e acres queimados, o dano a Imabari teria requerido uns 40 B-29s. 66 menos 40 nos deixa com 26 aviões restantes. Vamos colocar esse número de lado agora. Hiroshima tinha 13 km quadrados de danos de incêndio. Isso é igual a 3.200 acres. Se compararmos aos números de Tóquio, cada B-29 deve ser capaz de danificar 36 acres. Se pegar os 3.200 acres de Hiroshima e dividir por 36 acres da capacidade de incêndio dos B-29s, teremos 89 B-29s. Seriam necessários 89 B-29s para fazer Hiroshima parecer Tóquio. 26 da missão de Imabari, mais 63 da missão de Ube. Ou, por uma questão de sigilo, tire todos os 89 de Ube. 111 menos 89 seriam 22 e 22 B-29 seriam suficientes para explodir a refinaria. Os Estados Unidos tinham superioridade aérea. Existiu quase nenhuma resistência da parte do Japão nessa época. Agora, no que diz respeito ao sigilo, cada B-29 tinha uma tripulação de 11 homens. Somente o piloto precisaria saber para onde está indo. E nem mesmo todos os pilotos. Muitos seguiriam o líder do esquadrão, porque estão voando à noite, e a maioria da tripulação são jovens da idade da faculdade. Não notariam necessariamente para onde estavam indo. Afinal, eles estão bombardeando o Japão há um ano. É só mais um dia. A tripulação que deveria saber? Bom, mesmo o mais estúpido dos cúmplices consegue se calar sob ameaça de morte. O fato permanece. O dano no solo não justifica o poder de fogo no ar. E esses aviões adicionais não podem explicar onde estavam tão cedo quanto 7 horas antes de Hiroshima ser bombardeada. Eles não estavam voando em círculos. Só para realmente validar o ponto, vamos a uma segunda confirmação e uma terceira. Essa tabela é do livro de F.J. Bradley, Nenhum Alvo Estratégico Faltante. Ela afirma que 106 aviões foram mandados a Ube, mas ainda é o suficiente para compensar os danos de Hiroshima e da refinaria. De acordo com os documentos da história narrativa do 16º Grupo de Bombardeio, que era uma das 4 unidades ligadas à ala de bombardeio 315, esta foi a missão mais espetacular que o 16º Grupo participou. A empresa de liquefação Ubeco, importante porque era uma unidade de produção sintética, já havia sido invadida em 22 e 23 de julho e havia sido danificada em 31%. O ataque contra a usina foi lançado nos dias 5 e 6 de agosto por toda a ala 315. Curiosamente, a ala de bombardeio 315 foi equipada com os novos B-29Bs. O B-29B foi uma aeronave de produção limitada, uma variante da superfortaleza B-29, construído exclusivamente por Bell Atlanta. Foi retirado o máximo de artilharia defensiva e teve todo o armamento defensivo com cauda removido, aumentando capacidade para bombas adicionais incendiárias ou altamente explosivas. A eliminação das torres e do sistema de canhão computadorizado geral elétrico associado aumentou a velocidade máxima da superfortaleza para 586 km por hora a 25 mil pés, fazendo o B-29 ser adequado para ataques de bombardeio rápidos sem escolta.
Portanto, o B-29B é mais rápido e repleto de bombas incendiárias. E quase todos os B-29 na ala 315 de bombardeiros eram B-29Bs, enviados para danificar uma planta já danificada. Estes são os bombardeiros de Hiroshima. Até que horas duraram esses bombardeios? Vamos guardar para uma outra hora. Mas e Nagasaki? Existem várias possibilidades. É dito que Nagasaki foi fogo bombardeada na noite de 8, 9 de agosto e eles simplesmente não mantiveram um registro disso. Ninguém sabia quando ou onde a próxima bomba atômica seria lançada e ainda havia fogo bombardeios acontecendo na época. De acordo com As Forças Aéreas do Exército na Segunda Guerra Mundial, volume 5, enquanto o mundo esperava por uma resposta de Suzuki, a 20ª Força Aérea continuou martelando o Japão, despachando em 7 de agosto uma missão de 131 aviões contra Tokugawa, um grande incendiário diurno contra Yawata no dia 8 e na noite seguinte uma missão de mineração e dois ataques à bomba. Também no dia 8, a 509 enviou 6 aviões para lançar bombas de abóbora em vários alvos. Onde estavam esses vários alvos? O grupo composto 509 foi aquele que lançou as bombas atômicas. Nenhum livro especifica. Mas por que mencionar vários alvos? Meu palpite mais forte é que a Força Aérea forneceu aos editores essas informações para se resguardar no caso de um tripulante anos depois dizer: "Ei, estávamos fazendo bombardeios na noite anterior a Nagasaki e isso não está nos livros de história." Outra possibilidade é que Nagasaki tenha sido fogo bombardeada na noite de 5 a 6 de agosto, 3 dias antes da detonação oficial da Fatman de 9 de agosto às 11:02. Eles podem ter dito aos bombardeiros que iriam bombardear Saga e, em vez disso, fazer com que os líderes de voo bombardeassem Nagasaki. Nagasaki sofreu 2.240 acres de dano, que exigiria 62 B-29s. Quantos voaram para Saga na noite de 5 de agosto? 65 B-29 da ala 58 de bombardeiro voaram de Tinian. Saga foi realmente bombardeada? Sim, foi. Quanto dano a cidade de Saga sofreu? O ataque aéreo em Saga durou das 23 horas do dia 5 de agosto de 1945 até cerca de 1 da manhã do dia 6 de agosto. Morreram 61 pessoas, queimaram 443 casas e lançaram 458,9 toneladas de bombas. Não temos uma área em acres, mas podemos comparar esses números com os de Imabari. 454 pessoas foram mortas, 8.199 casas foram queimadas e 510 toneladas de bombas foram derrubadas. Os B-29s que atacaram Imabari faziam parte do mesmo Esquadrão 58 de bombas que voou de Tinian. Os danos nas casas é suspeito, mas a cidade de Saga estava em um estado de total blackout antes da investida. Folhetos foram lançados na noite anterior, muito parecido com o Imabari. Mas, com apagão ou não, Saga pode ter sido agraciada antes que a tripulação se dirigisse para Nagasaki, a 67 km de distância. Os pilotos e tripulantes teriam acatado as ordens e retornado para Tinian, nas Ilhas Marianas. Vamos à nossa quarta possibilidade. Oficialmente, Nagasaki já tinha sido bombardeada. Em 1º de agosto de 45, um total de 50 bombardeiros, incluindo 24 B-24s e 26 B-25s, lançaram 112 toneladas de bombas, principalmente em fábricas de munição na cidade. Grandes danos foram infligidos ao estaleiro Mitsubishi Nagasaki, o principal alvo do ataque aéreo, bem como a siderúrgica Mitsubishi, o Nagasaki Medical College e outras instalações importantes. É o quê? A siderúrgica da Mitsubishi foi onde lançaram a bomba atômica. Sim, isso aí não é tão misterioso. De acordo com as forças aéreas do exército na Segunda Guerra Mundial, Nagasaki foi atingida em 5 ocasiões entre 10 de agosto de 1944 e 1º de agosto de 1945, duas vezes por B-29s, incluindo um ataque casual fenomenalmente eficaz de um único avião, e três vezes por bombardeiros da 7ª Força Aérea de Okinawa. Entretanto,
espera-se que acreditemos na história ridícula de que o capitão Frederick Bock, em vez de pilotar seu próprio B-29, em um dos dias mais importantes da história da aviação, trocou de avião com o major Charles Sweeney. Então, Sweeney pilotou o boxcar com uma bomba atômica a bordo e o capitão Bock pilotou o avião de Sweeney, o grande artista. Vamos lá, de acordo com a série de livros didáticos aprovados pela Força Aérea, através de um erro curioso, causado talvez pela remoção dos nomes dos aviões de ataque, o comunicado oficial afirmava que o grande artista carregou a bomba no dia 9 de agosto, e esse erro foi perpetuado na maioria dos relatos publicados, mesmo aqueles escritos por testemunhas oculares. Em 1946, a discussão de um plano para aposentar o grande artista com uma peça de museu revelou o erro. A evidência dos números de série no relatório da missão é irrefutável e foi confirmada ao autor pelo capitão Bock, depois de contatar seu manipulador, claro, que explicou que ele trocou de B-29 com Sweeney para aquela missão. Aparentemente, a mudança foi para evitar a necessidade de transferir os instrumentos científicos. Tem um caroçaço nesse angu aí. Os instrumentos científicos já estavam a bordo do grande artista quando bombardearam Hiroshima. Eles não precisaram da transferência. O piloto nem conhece o avião em que estava 5 dias depois do ocorrido? This is Major Charles W. Sweeney of Quincy, Massachusetts, pilot of the Great Artiste, the second B-29 to drop an atomic bomb on the Empire. Major Sweeney, give us some of the details of the whole flight. We were briefed on, of course, a primary and a secondary target as usual. This is Captain Kermit K. Behan of Houston, Texas, bombardier of the Great Artiste. Captain Behan, what was your most outstanding experience on this historic flight? I suppose it was when the clouds opened up over the target at Nagasaki. Agora, a arte do nariz não foi pintada no avião até depois do bombardeio. Mas o piloto ainda deveria saber em que aeronave está e por que diabos teve uma coletiva de imprensa para uma missão ultra secreta antes que o Enola Gay estivesse pronto para decolar? After a photographing session that made us feel like a Hollywood premiere, we got off at about 3 o'clock in the morning. Então, se você engoliu essa merda, espera-se que acreditemos que a cidade-alvo, em 9 de agosto, também foi trocada. Kokura foi o alvo principal no dia 9, mas estava coberta de nuvens e o bombardeio em Nagasaki só foi possível por causa de uma quebra de última hora nas nuvens, pouco antes do B-29 ser preparado para voltar com a bomba. O demônio está nos detalhes, pessoal. Quanto mais detalhes eles têm, mais eles não podem escapar da verdade. Nagasaki foi danificada no dia 1º, danificada no dia 5 e terminada de 8 a 9 de agosto. O plano era Nagasaki o tempo todo. Mas e você? Qual sua opinião a respeito? Como sempre, deixe seu comentário abaixo para a gente discutir sobre o tema. E se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda. Em breve estarei lançando um conteúdo muito especial sobre o tempo fantasma e a teoria do matemático russo Anatoly Fomenko. Aguardem. E antes de encerrar, se você ainda não conhece nossa área de membros, o Relógio do Criador Premium, lá tem várias séries interessantes que não é possível colocar aqui no YouTube devido às restrições da plataforma, como a série Mestres e Controladores, que tem até trechos de filmes para elucidar o entendimento de como os controladores do mundo agem. Link na descrição e comentário fixado. Mais uma vez, muito obrigado por assistir e te vejo no próximo vídeo.